Aqui outra vez, nós está de volta com a mesma camisa e com o mesmo chapéu. Só que nós, quando chega em dezembro, liga pro Papai Noel. Aí ele diz pra gente: meu filho, nós estamos na pandemia, agora eu estou de folga. Respeito o Papai Noel. Tudo bem, não tem problema, não vai ter Natal. Eu continuo dizendo, Palmeiras continua sem mundial. Meu Deus do céu. Essas rimas do Palmeiras aí, rapaz. Meus amigos palmeirenses, eu fico preocupado. Fico preocupado mesmo. Mas um dia vai chegar lá, né? Quem sabe? Ó, eles falam que o Corinthians não tem aquele Mundial de 2000, que foi negócio inventado, né? Foi um campeonato da FIFA. Inventou lá, 2000. Campeonato de verão. Rapaz, meu, eu tava vendo uns vídeos esses dias aí desse campeonato aí. Foi 8 timaço aí, né? Teve Real Madrid, tinha Barcelona. Só Timão. É. O Corinthians tava com um time, rapaz. Aquele dia eu jogava muito. Aquele dia eu jogava demais, rapaz. E jogou com o Vasco na final, né, rapaz? Aquela final do Mundial. E agora o Vasco caiu pra segunda divisão no brasileiro. Tá feio o negócio, né, rapaz? É só o tempo mesmo pra dizer, né? É, tem que jogar pro universo aí, ó. Que nem o São Paulo. Já viu o hino do São Paulo? O hino do São Paulo é assim, o Lisandro São Paulino, né? Porque o São Paulo não ganha nada faz tempo. Aí o do São Paulo tem uma parte lá que fala assim: ô tricolor, clube bem amado, as suas glórias vêm do passado. E é verdade. Do passado. Faz 12 anos não ganha nada. É, nós brinca aqui, mas é porque nossos amigos aí são amigos, eles entendem. Né? O cara que fez esse ensino, será que já estava pensando que não ia ganhar nada mesmo? Ele falou assim: eu vou me garantir. Né? É melhor, o que vier é lucro, né? Opa, nós. O povo deve estar lá, ó. Come logo que o cavalo tá desonhando doendo. Não tem problema, não. Mas, povo meu, muito obrigado pela sua audiência. Fim TV é o canal 25525 Net Claro, que alcança quase 2 milhões de pessoas. Quero mandar um abraço pro Chico Abelha, que ele que nos envia os vídeos aí. Nós editamos e trazemos aqui o Brasil todo para você ver com qualidade, né, histórias de qualidade. E também para o nosso patrocinador oficial, Mario's Pizzaria, tá bom? E se você quiser anunciar com nós aqui, o telefone está aqui no GC. Liga para nós e anuncia no nosso programa. Mas hoje nós vamos falar de um calangueiro aqui de São José dos Campos. O calangueiro. Calangueiro o calango é aquele bicho que anda, né, mas ele, você sabia que o calangueiro, ele é tocador também. Sabia que ele é tocador também, né? É com instrumento, cara, né? É, virou um instrumento. É. E o Plínio, aqui de São José. Ele conta história também, né? O Plínio é bom de prosa, hein? O Plínio tem umas prosas boas aí, bem. É. O programa aqui é programa de prosa. Quem gosta de história de roça e prosa, tá no lugar certo. É. E hoje é isso aí que nós vamos mostrar aí. Vamos que vamos. Vamos mostrar o Plínio, porque o Plínio, ele tem história boa pra você que tá aí assistindo a gente. Beleza? Então senta no seu sofá, pega o seu banquinho, porque tá começando o programa Histórias da Roça, aqui na Fim TV. Põe na tela, Ilusão! Também. Com licença. Bom dia. Bom dia. Essa é a patroa, Dona Denise? É, o barracão é pobre, mas é nobre. Ah, mas essa aqui que é o coração da casa, né? É. Oh, delícia. Bananinha aqui madurando aqui em cima.
É banana maçã e prata? Aquela de fritar, aquela banana terra. Ah, de fritar. É. Esse fogão foi o senhor que fez, não? Esse fogão não é que fizemos, mas dá pra fazer. Eu fiz a casinha, depois eu inventei e fiz esse pedacinho aqui, ó. Esse pedacinho aqui, esse quadrinho. Aí a mulher tá ampliando devagarzinho também. Não, fica gostoso mesmo. É, aqui tem, aqui você vê, a mesa que o menino fez, ó. Aqui é a mesa da Santa Ceia. Ah, ele que fez? É. A cadeira não, a cadeirinha, esse banco é tudo ele que faz, ó. Aham. Olha que gracinha essa cadeira, ficou bonita, hein? Então, é ele que faz. Legal. E, ó, isso aqui não, essa aqui não, né? Não. Essa aqui que eu já cresci o olho nela. Não. Essa aí ele fez, esse banco, essa mesa. E eu aparei ela. Pois é, esse que eu ia perguntar, quem que toca? Ah, é o marido da Adilene. Aham. Da Azul. Mas é pão com salame. Você entendeu? O que é pão com salame? Pão com salame é de... Ah! Chama pão com salame. Chama pão com salame. Mas é o que tem. Uhum. Então ele leva desse lado. Legal. Você quer servir um café? Serve um cafezinho pra mim? Faz favor pra mim. Aí eu já sento aí, a gente conversa. Depois nós vamos lá pra sua casa, onde você cresceu? Vamos, leitinho? Então tá bom. Não, vai sem leite mesmo. Só dois dedinhos de café, faz favor. Já deve estar adoçado, né? Tá. Eu prefiro sem açúcar, mas eu vou tomar assim mesmo. Opa, obrigado. É um horário, eu cheguei numa casa, eu sou uma pessoa que eu tenho que falar e eu falo batido. É. Cheguei numa casa às 11 horas da manhã. Aham. 11 horas já tá chegando, já tá meio ano ali. A pessoa ofereceu o café para mim. É. Eu falei, escuta, eu falando, será que não vai estragar o almoço? Porque se você fosse... não segurou a língua, né? Não, falei, se eu fosse tomar café, mas ele ia oferecer, eu não ia comer. E é verdade, muito, né? Mas... vai estragar, né? Eu também, a minha língua não é muito segura, não. Ela escapa. Aí ela falou assim, não. Tem umas histórias, tem um cara, chegou um compadre, chegou na casa do outro. É quase idêntico isso aí, mas isso aí é diferente. O compadre não é uma fama nada. E o compadre é meio bom de situação. O compadre falou, hoje eu comi bem. Chegou lá o compadre, disse que tinha uma pacoteira de crianças que escutavam um barulhão lá dentro da casa. O compadre, de vez em quando, pichava assim. Cada hora vinha um fazer sala pro compadre. O compadre era uma criança, uma menina ou uma menina. Então, e só escutava batida de prato e de colher pra dentro da casa. E o compadre ia indo. Já bateu 10 horas da noite. Nada de comida. Aí o compadre falou pro visita, que era o compadre que ia pôr. Falou, compadre, acho que é melhor lavar o pé para não ir embora dormir. Falou, compadre, mas será que você lavar o pé sem já não faz mais? Ele mandou bem, ele bateu de tudo quanto é jeito. Não, ele está acostumado. Ô, Plínio, você está contando essas histórias, eu estou lembrando do Pedro Malazarte. Você escutava a história do Pedro Malazarte? E eu não sei, cada um. Você sabe? Ih! Ai, meu Deus do céu, mas então agora vai juntar a fome com a vontade de comer. O que eu mais sei é isso aí, piada. É? Sei muito. Quem que contava Pedro Malazarte pra você? A minha mãe. A mãe contava? Que legal. A minha mãe, o meu pai não, mas a minha mãe contava muito caos. E escutava os outros cantar, essa tal de Madrinha Luísa, essas pessoas. Mas ela contava caos também, não era só Pedro Malazarte? Não. Tem uns casos, quando eles amaram, negócio de assombração, então nem sei. Se fala. Uhum. Ele era criançada, aí nós dormia no quarto do pai do moleque, contava o avô do pai da minha mãe, o pai do meu pai não. O pai do meu pai, nem estava conversando já hoje e não cheguei nesse assunto. O pai da minha mãe contava aquela lobisomem, menino do céu. Mas eu gostava no quarto ou no fogão? Não, dele? No fogão sim, naquele lá tem, fogão, você, né? Você vai ver, só que mudou. Da parte que eu ajudei a ampliar, veio um cozinhão pra cá, assim. E aí, contava na boca do fogo, ele falava esquisito, meio cegado. Chico, de noite eu não dormi. Contava com a mula sem você cabeça. Ficava com medo, né? Eu pulava. Acho que um metro de costas pra cima da parede. O bicho tava com a boca aberta, querendo pegar eu de noite. Você viu que não tinha, né? Não existia, só na cabeça sua, né? Na imaginação. Então, quando vinha o avô, eu gostava, mandava contar caos. Uhum. Ficava com medo, mas é isso que eu falo pra você. Tem isso hoje, é o que eu tô querendo. Não tem. Falei já hoje. Os outros dão risada, né? Não, fala que é bobo contar caos de saci, essas coisas. É bobo.
Mas cara, pelo Malazar, andava no mundo. Tem um monte de casos. E tem uns que emendam no outro, as histórias pelo Malazar. Mas eu vou contar um pra você. Conte mais. E aí no Nosso Senhor e Pedro Malazar. Pedro Malazar chamava, o Nosso Senhor Jesus chamava Pedro. Porque o Pedro era teimoso. E tudo que Jesus queria fazer, ele queria fazer. Ele queria ser o superior. Só dava a ver. Mas tem um monte. Então eles chegaram numa fazenda, andando, chegaram numa fazenda de noite. E pediram pouso para o dono da fazenda. O dono da fazenda não recusou. Não, tem pouso. Se eles quiserem pousar, aí no galinheiro. Não sei se eu vou contar isso aí, às vezes você viu. Ah, mas é interessante, porque sempre conta diferente. É, de um jeito. Tem uns detalhes, né? Aí diz que o homem tinha um galo de estimação. Estimava o galo de uma certa forma. E deitaram, arrumou a cama no galinheiro. E pôs dois dormir junto. Sérgio? É o que tem, né? Ou é abraçar ou deixar, né? Sérgio. Aí quando foi, o galo cantava madrugada, 2 horas de madrugada, começou o galo a cantar. O galo disse que pegou, bateu a asa, bateu a asa. Cantou. O que que o Pedro Malazar fazia? Batia a mão na perna e cantava também. Nosso Senhor falou, Pedro, não faça isso, esse negócio não vai dar certo. Ah, Senhor, chamado de Senhor, larga a mão de ser bobo. Daqui a pouco eu fazia dinheiro na cabeceira da cama, num raião, comeu do canto na guasta. Meteu a guasta, porque ela estava arremedando o galo. Aí, voltou para trás, com coisa não tinha acontecido nada, um apanhou. Vai olhando para você ver o jeito da planta. Aí, Bela Mazar convidou o senhor, vão trocar de lugar? Não, vamos ficar assim mesmo. Ah, não, vamos trocar. O galo continuou cantando. E ele batia na perna da calça, mesmo para tem um cara na hora da ponte que mexe com o coi e tal do Vicente Boca, e faz tudo quanto é coisa, precisa de ver. É? Bate e canta que nem um galão, é maluco de tudo. Ah, eu ele, é muito conhecido. Ele imita outros passarinhos também? Imita, não? O Mussu, ele faz aquele. Acabou, que mesma coisa do Mussu, é maluco, faz empurrar caminhão que tá funcionando. Aí diz que continuou cantando e Nosso Senhor falando com ele para não fazer aquilo. Daqui a pouco, chegou o dono da fazenda, chegou na cabeceira da cama e já hoje surrei no canto, agora vou surrar da beira. Meteu 2 salvas de seu coelho pelo azar de noite, agora arrebentar o galo, aí falou, não falei você, disse que Nossa Senhora falou, larga de ser bobo. Então ele falou, já hoje surrei no canto, trocou de lugar, porque apanhado da beira é o mesmo que tinha apanhado. E aí pelo azar, e Nosso Senhor andava pro mundo. Chegaram numa propriedade. Pobre, não tinha nada. Ali posava, ali comia o que tinha, mas sem saber o que era. As pessoas que davam hospitalidade. E Pedro Malazar falou, senhor, gente, muda a vida desse povo. Eu falei, Pedro, é melhor não. É melhor não. Esse povo do jeito que tá certo. Essa família. Ah, mas coitado, eles são pobres, não sei o quê. Bom, Pedro, você quer, eu vou fazer seu gosto. E andava pro mundo. Lá passado uns tempos, voltou fazendo essa mesma trajetória, e era lugar de pousar. Aí que aí no caminho, encontraram com uma pessoa. E Jesus ficou conversando. Deveria ser um apóstolo, assim, uma pessoa que Deus sabia quem que era. Aí Pedro Malazar, senhor, eu vou adiantar para eles ajeitar comida para nós. Arrumar a pousada e saiu. Chegou lá, os caras não conheceu ele. Não. Eu vim vindo com meu companheiro, ele está atrás. Não, nunca viu vocês. Mas o que aconteceu? Jesus tinha aprumado a vida dele. Aqui ele estava um palácio, estava morando, mudou o jeito de vida. A situação está tudo completamente diferente. Quando Nosso Senhor chegou, foi rejeito. Aí eu falei, o que que eu falei para você, Pedro? Se deixasse do jeito que tá, né? Tinha janta e tinha pouso para pousar, um dia a situação, olha como é que tá. Eu não tinha escutado essas histórias, não. Tem mais ainda. Então, a gente, eu tenho um cunhado, se ele estiver lá, né? Vai ver ele. Ele, se não beber, não rola nada. Não tem muito assunto também, mas beber uma pirinha. Menino. Mas aquilo sorte a cada piada.
Inventado não é, porque ele assiste muito aquela Altas Horas, você entendeu? Ah. Tem um programa de madrugadão, quando tá piada, arrepiar o cabelo. Aí ele vai guardar. Ele vai no radinho. É. O radinho também é uma coisa que ninguém tem mais. Você escutava rádio? Escuto demais. Eu tinha um rádio que eu gostava, um radinho parecia uma sanfona, quando eu abro ele, que conheci, escutar o programa da Nezita Barroso. Parecia uma sanfona? É, ele é gorjado, assim, esquisito. É a mesma coisa que você pegar uma sanfona, abrir e depois fazer a sanfona, fazer assim, ó. Mas era pra parecer uma sanfona mesmo? Isso? Não, era o jeito dele. Era o jeito dele, é. Um radinho vermelho, de pilha. Mas eu plinei e de assombração, conta uma aí que você ficava com medo da, que a mãe contava, ou que o vô contava. O vô contava, disse que a mula sem cabeça. Qual que era, assustava mais você, pior? Ah, era mula sem cabeça. Mula sem cabeça. É. Ele falava que mula sem cabeça, disse que é um bicho. Ele falava isso aí, mas o caso, eu sei de outro caso. É, ele disse que a mula sem cabeça farta fogo pra boca. E tem um dentão. Mas que boca se ela não tem cabeça? Não, mas aí. Vá assuntando, sei o que ele falava. Diz que farta fogo pra boca, pô, só diz que tem um dentão enorme. E contava aqueles casos. E quando chegava de noite na hora de dormir, que jeito. A mula sem cabeça que eu sei. Diz que o que compadre compadre, compadre que amante um do outro. Isso, é. Que vira mundo sem cabeça. Mas ele, como ele era uma pessoa assim, daquela outro sistema de criação, ele não falava isso aí. É, nem falava nesse não ponto. Falava. Lobisomem, diz que é um cachorrão, diz que preto com uma bota de uma orelha, diz que na noite de lua cheia, diz que aquilo bate a orelha, que é barulhão. Ele inventava esse cara de noite e ficava contando. Na hora cansado, para o tempo passar também, né? É. É o caso que eu escutava. Aí o tempo não passava, né? Porque vocês não dormiam, né? É, nossa senhora, aquilo, Deus o livre de noite, era um desatino. Mas você já viu alguma coisa assim que era parecido com a assombração que você achou que era? Eu já. Já viu? Já. Até sempre, meu irmão o Pedro, ele mora lá em Capuava, por lá de Jacareí. Mas corremos atrás de um bicho, né? Vai passar nessa estrada querendo laçar de noite. Ele sumiu, um bichão preto. Um cachorro, que era um cachorro, maior que um cachorro. E nós vamos laçar esse trem e né, tem uns cavalos. Tem um cavalo por nós sair em aça, era mesmo quando um relâmpago para correr. E você sabe qual foi que esse bicho sumiu, que nem não sabe onde foi? Mas era noite isso? De noite, harta hora da noite. Ele acha que era lobisomem. Uhum. E uma vez saindo por lá, não saindo na Paulissai, nós corremos atrás de um também. Morro abaixo. Esse bicho vazou pro vão da porteira, que nem um doido. E esse é mais morro abaixo. Não deu pra gente ver tanto. Mas nós vimos que era um grandão, assim, esquisito. E então, eu sempre me pergunto, será que não era o lobo-guará? Não. Como que você sabe que não era? Porque o lobo-guará, ele é um bicho amarelo, né? E ele não estica na estrada. Ele se apertou, ele voa no barranco, no mato. Ah, tá. Você entendeu? O lobo-guará, eu tenho o meu serviço, eu esqueci de falar para você, o serviço que eu estou fazendo é tomar conta do lobo-guará. É? Como assim? Fala para você, come galinha, o que você não imagina? Mas eu saio no terreiro, tem que fazer uns barulhos feios para atropelar ele. Mas então ele vem aqui? Vem. Mas aqui já é bairro quase, né? Mas você vê como tem, esse dia eu fui procurar uma vaca a cavalo ali, eu falei, eu vou levar uma corda, ele está no buraco, aqui, vamos tirar. Se eu tivesse com a corda, eu ia, não sei se o cavalo, tem um cavalo meio maluco. Um correu berrando, bravo, mas um ficou olhando eu assim, eu ia tentar laçar ele pra me ver, a cavalo. Se deixar jogar corda, eu podia pegar, podia não pegar, né? Mas eu ia correr o risco. Dois lobos guardar esse horário mais ou menos, tem muito por aqui, Chico. Esse horário? É. De dia, assim. Andando pro pasto. Escuta, já fala, eu não conheço o barulho que ele faz, o uivo. Berra que nem um cachorro americano. É igual cachorro americano? É. Um assusto. Um barulho, se berrar, você tem aí na massa, você se assusta. Se assusta, né? É, tem um berro forte. É que nem o berro do jacu. O jacu tem vários berros, e né? E assusta a gente também. E assusta. Primeira vez que eu escutei. O jacu aqui, tem um jacu manso, só que o cachorrinho meu tropeia. Eu fico bravo, cachorrinho. É. Ele vem comer no terreiro. A gente trata os passarinhos que tem por aí. Tem bem coisinho por aí. Mas você tem horta aqui, não? Tem uns dois pés de coco, não sabe? Dois? É. Um pro seu, outro pra mulher. Mas tem um cheirinho verde. Cheirinho verde. Isso aí não pode faltar na hora. Tem uns temperinhos. É, na carne, no molho de peixe, cheiro de... O cheiro do verde é a razão da coisa. É. Não é? E remédio? Tem alguma coisa plantada ou não? Remédio, não.
Falar nisso, remédio, você toma algum medicamento? Você tem que tomar, não? Fala pra você, eu tenho que ter raiva, não posso nem escutar, doutor. Eu nunca fui no doutor por doença. Nunca? Graças a Deus, não. Opa! Nunca. Deus ajude e continue assim. Nunca. Vou falar pra você, eu tenho... Mas levaram você, porque caiu, machucou, então, montou... Então, aí, assim, cada uma doença, é essa... não, mas... É, levaram a cachumba, né? Aquela exatamente. Vez. Mas assim, é um negócio que aconteceu, que acontece, mas vamos supor assim, ficar internado por, graças a Deus... Não. Não. E nem remédio, nada, assim, toma pressão, toma, diabetes, nada, essas coisas. O remédio é cachaça, né? Eu bebo cachaça pra melhorar e tomo remédio, tomo pra piorar, como diz agora. É. Bebo cachaça pra piorar e tomo remédio pra melhorar. Mas você já fumou ou não? Cigarro? Muito pouco. Muito pouco. Pouco. Eu tomei raiva. Você entendeu? De primeiro, e esse negócio de fumar... Tinha gente, tem até hoje. Você o chega, pai fumava ou não? Fumou toda a vida, fumo de corda. Largou a mão sem mais. Minha mãe cigarro de carteira. Então, você chega num bar, tem aquele beudo que fica esperando só pra dar voto. Vamos tomar pinga? Vamos. Eu chego, vamos tomar pinga? Não tem? Então, o cigarro tinha isso. É. Até ele bita que falava. Hoje é difícil você ver a molecada tá mais, né? Não, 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 caminho, pra mim é raro, não fala. É. Pra não afetar tanto a integridade do ser humano. Dá uma bitinha aí. Dá bita, dá bita. Eu fumava cigarro só Hollywood, aquele que era branco, vermelho e azul. Sei, eu tenho uma carteira e meio. Eu peguei, o que eu fiz? Peguei com fósforo a carteira e meio. Daqui pra frente você tá no conto. Eu larguei desse jeito. Largou desse jeito. Larguei de raiva. Que opinião, hein? Não. Se você pita, se você bebe, se você não tem dinheiro pro seu vício, você larga de mão. Eu só então, sei, mas... os outros vêm filar seu, você parou. Exatamente, então você corta o barato seu e do outro também. É. E tem gente que fica bravo. Chega e pede, se você esteja com o negócio na carteira, no bolso de alto, pede cigarro, não é cigarro, e fica bravo. Pensa que não está querendo, mas não é. Tem gente que fica bravo. Ainda fica bravo. É. Mas você sabe por que eu perguntei da horta e do jacu? Para saber se o jacu dá paz para vocês fazer horta. Porque tem lugar que eles desistem, aqui, ou senão tem que botar um... Uma tela, né? Exatamente, até que não, o que mais mexe aqui, o João de Barro. O João de Barro? O João de Barro, uns pés de chuchus plantar aí, o sanhaço não deixa aí. Mas o jacu, eu acho que ele olha, ele vê que não adianta, porque é muito pouco. Ah, porque é pouco? Eu acho, ele não tem jeito. Eu acho, ele falou, não adianta mexer, mas arrebenta tudo. Mas é engraçado, eu já fiz horta dentro da mata, já fiz horta na cidade, nunca o jacu encheu o saco, nunca tive lesma, né? Eu não sei o que é. Mas tem lugar que a turma fala assim, ah, não adianta plantar que vem o jacu e come tudo. Porque, e o cupim também, o... Cupim também. O cupim arrebenta tudo. Cebola, essas coisas, que nem tem. Por baixo, né? Mas tem uns dois, três temperos. E tem aquele tomatinho que é difícil de encontrar, chama tomatinho selvagem. Não é? Você conhece dele um piquititinho, redondinho? É, conheço. Eu chamo, aquele você aquilo sabe que você não precisa plantar, né? Não. É. Mas só que eu sabe que jeito que eu gosto daquilo? Você agrada ele só, né? Ah, mas não, vou fazer um molho de peixe. É uma delícia, né? Então o que que faz? Você faz o molho, você não põe ele. Você deixa para depois, para ele não derreter. Isso, ah, fica... Eu já comi não desse é? Jeito, também gostou. Tá vermelhinho de tomate. Aí às vezes ele fica inteiro, você mastiga e plac. Não, aí que delícia, é. Aí é. Até esse tomate comprado que é o grandão, nem orne. Né? É verdade. É ele, é esse o tomate é selvagem. Se você queimar um coito no mato pra cima, que nem a mulher foi no Joalê e Pai, queimar um pacoteiro de lixo, nasceu um pé de tomate, esse tomatinho selvagem. Beleza. Não tinha plantado. Quantos anos está essa semente? Eu vi uma pessoa falar, a gente tem que escutar, porque você não tem modo de analisar. Diz que a semente, depende da coisa, tem 100 anos na terra. Porque se faz uma queimada, se você queima um mato, nasce um tipo de um arbustinho, um matinho que você nunca viu na vida. Uhum. E sai, e da onde que saiu a semente? É. Tava ali. É, eu acho que 100 anos meio bastante tempo, né? Será? Mas a gente. E aí eu fico achando que é um passarinho que cagou ali, né? Alguma coisa. Porque... Mas eu creio que não. É, você acha que já tava lá, né? Fica um negócio ali que a queimada, eu acho que tem um a ver com aquilo. É. A queimada é demais, ela acaba com a terra, mas depende do lugar que queima, ela puxa um negócio que está precisando aqui. Então, a queimada, logo na primeira, segunda vez, a terra fica boa ainda. É. Mas daí gasta meio tudo de uma vez e não repõe, não pode, né? Não pode queimada, é. Fazer roçada e queimada. Mas o povo antigamente queimava porque era vantagem queimar, né? É. Ia mais rápido e produzia bem. Já sabia que a primeira e a segunda era boa, né? Eu ajudei o meu avô, uma vez ele arrendou com um homem um capão de mato, cortar de machado,
vendeu a lenha para carvão e meteu fogo para plantar arroz. Arroz e melancia, olha. Olha, você não imagina. Deus que renova lá. Uhum. Aí, você vê, era plantar na cinza, que fala. Plantar na cinza, é. Então, a cinza parece que seria um fertilizante. É um adubo, né? Mas é adubo mesmo. Fardo com acima desses de hoje que... Eles falam fertilizante. Você acredita, você acreditando, porque as coisas estão tudo desnaturado. É. Você entendeu? Fertilizante, que nem tudo quanto é coisa. Não é como o natural, que seja uma mata que você corta ela, que a mata vai cair nas folhas, vai cair naquele adubo orgânico de si próprio, da própria isso. natureza, adubando a natureza, entendeu? Então você põe um fogo, o que vai acontecer? Ele vai dar bem o primeiro ano que está naquela força daquilo depois também. Pois é, é, gasta, né? É, acaba, vai acabando. Ô Plínio, vamos sair um pouquinho da cozinha, que esse barulho da panela de pressão é, abafa um pouquinho nossa voz. Você quer ir lá pra casa sua lá? Mas aí vamos. Vamos embora? Vamos. Então vamos lá. É isso aí, pode ser a capa do vídeo. É. Fogão de lenha pra mim é principal na casa da roça. Se não tiver o fogão a lenha... Não, eu já sou diferente. É. Você chega numa casa de roça, não tem um galo pra cantar, não tem uma mulher, nem que seja feia que dói, não presta. E se tiver o fogão de lenha, aí que melhor. A turma fala que a cama é, é a melhor, o melhor móvel que tem na casa. Pra mim, não sabe quem fala. Pra mim, o melhor móvel que tá aqui é comida na panela e comida pra comer. É isso aí. Entendeu? Porque você e no fogão a lenha, né? Exatamente. Se você com fome, você não dorme. Não adianta ter que comer. E fala que é o melhor móvel. Diz que nem eu, que já dormi 20 anos. Quem fala, pode ser, tem gente que já viveu 60 anos, deve ter dormido uns 40, porque eu teve época que eu deitava na cama, 15 minutos antes de levantar, eu punha um pé no chão, outro dentro da cama. E levantava, ele puxava o leite um quilômetro de distância para entregar, nunca caminhão esperou eu. Como é que eu dormi 20 anos? Só na cabeça dos outros, porque eu não. Isso aí eu não concordo não. Legal. Pode ser os outros, mas você vê. E eu batidão levantar é 5 horas, 5 e meia. Ainda hoje? Eu só de um jeito que pra mim se amanheceu o dia e não levantou. Quem não dormiu de noite, de vida, não tem o que dormir, mas vai dormir mal o quê? Ou se dormiu de noite, vai ficar o dia inteiro deitado? Quantas horas você dorme por noite? Ah, eu falo que se eu assisto, às vezes quando tem um programa bom, um jogo de bola, um filme, eu arrisco até 11 horas, 11 e meia. 11 horas, mas 5 horas tá de pé. Se precisar, eu tô até menos. É. Nunca não precisa relógio pra despertar e nem de ninguém pra chamar. Então toda a vida foi desse jeito. Mas às vezes nem faz um negócio aí, vai ter uma hora da madrugada, duas, chega 5h30, 5 horas, já tô ajeitando, já tô desocupando ali, então ele larga esfriando porque. É isso. Ah, olha o João de Barro aí, ó. Gente, mas ele é sem vergonha. É, eu, às vezes eu tô mexendo, ele tá pertinho de mim. Eu tenho uma pachola ali, que eu tenho dois gatão aí meio danado, tenho medo de pegar ele. Ah, ele vem comer essa horta, mas você tem dó dele, né? Ah, não, mas isso aí, nossa senhora, isso aí é o rei da floresta. Faz a casa de barro e não precisa rebocar, não tem porta nem janela e o lugar de morar, né? Então, escuta, nossa. Tem uma arvinha aqui do lado. Essa eu quero aqui? Saber por que você tem, é gravitinga, é isso? Pior que é. E por que você tem isso aí? Eu tenho porque eu podia cortar, aqui era a antiga fossa, o Chico. Ah. Essa fossa eu pedi para uma pessoa fazer, ela estourou e ajeitou e ficou anarquia. Aí eu peguei a fossa lá, ó. Eu pus 7 anel. Sei. Entendeu? Aqui está livre de assorear rio e essas coisas, afetar em termos de mau cheiro e afetar a natureza. Uhum. Entendeu? Que nem lá para o lado de casa, elas estão fazendo. Eu fiz, estão todo mundo fazendo. Até eu ajudo a ajeitar, descer o anel, ajeitar cavucado de 3 metros para baixo, eu fico meio aflito, porque parece que começa a fartar o fogo. Epa, é. Mas tem um companheiro aí que nem faz, tá para ir fazer um lá para minha irmã. Então, eu passei lá e ficou isso aqui e dá muita fruta e junta muito passarinho. Ah, por causa do passarinho. Porque o passarinho é que nem a gente. É. Você entendeu? Que nem uma criança, eu fui criança. Eu chegasse no pé de um tomatinho daquele ali, chegasse fosse uma criança. Nossa, eu já ia ficar doente. É. Se eu não comesse. Então, o passarinho, a gente sempre tem o pé de ameixa, nós não comemos uma ameixa, ó. De risco é o passarinho que come. E eu lá em cima tem uma coisinha, planta, ameixa, um monte de coisinha que a gente tem que. Como diz a moda. Criado os bichinhos eu também, né? Acho que a gente não pode pensar só na gente no geral, tem que pensar na geral, né? É porque eu nunca vi. Esse pé tá muito bonito, porque era fossa aí, né? É. Ele tá forte, né? É. E assim, perto de casa, o povo geralmente ia cortar e plantar uma fruta, né?
Mas eu tenho ali, tenho um pé de maracujá, tenho um pé de jamelão. Tem goiaba. Tem um pé de negócio que é que nem uma azeitona. Ele dá um frutão assim, ó. Não é jambolão? Não. Tem um jambolão ali, mas tem um pé. É a mesma coisa de fosse uma azeitona. Tem o engá ali, né? Tem. Então, a gente... Beira de casa não é muito bom plantar isso, que ele vai reformando e vai quebrando a calçada, mas... É. Mas dá dó de cortar depois de arado. Eu entendi. Depois de formado, quer dizer? Ali é um pé de romã que tá ali, né? Aquele negócio? Não, o que, que é? Punhadinho? O vaia. Ah, é o vaia, é o vaia. É, eu vi, tem dois pés de couve mesmo ali. É, você tava cheio. É pra dizer que é pouco, mas, né? Mas você sabe o que, que é o negócio? Isso aí deu uma praga nele, eu cortei uma itada. Aham. Uhum. Deu um pulgão. E aí eu taquei uns negócios ali, parece que melhorou um pouco. Aham. Uhum. Você tem um coentro diferente ali, não? Tem. Tem, né? Tem lá, ó. Eu tô vendo ali, é. Onde é que você arrumou esse coentro? Porque esse coentro aí não tinha antigamente, esse né? Esse coentro foi arrumado aqui numa vizinha aqui pra baixo. É, porque isso aí não é coisa que... Eu nunca vi isso aí. É, novo, o coentro, né? O coentro mesmo é um... Parece outro salsinha, jeito né? Que dá uma tala, assim, ó. Ali é um... É um... Que tem dois tipos de tempero. Que é? Eu acho que é o manjerona ou é... E o outro, que eu não sei. Manjerona, orégano. E tem uma outra por lá também, ó. Vamos aí para um rápido intervalo comercial, já que nós volta hoje com o programa falando aí do Plínio Calangueiro. Vamos lá rapidinho. É 2V, vai e volta. Vamos lá pro segundo bloco? Vamos lá. Vamos pro segundo bloco para nós aí. Manda um abraço também. Eu mando um abraço para todos os nossos amigos que são fãs aí da Tink TV. Muita gente, André. Temos recebido o telefonema todos os dias aí, ó. Forte abraço a todos vocês. Histórias da Roça. É isso aí. Segundo bloco do Plínio Calangueiro. Vai lá. Bom, esse aqui é o tomatinho, né? Qual que você estava falando do tempero? É esse aqui, né? Esse aí é um, cada um é de um. Esse aqui é o manjericão, né? E tem esse outro aí também, piquitito. E o piquitito você chama de qual? Manjerona ou não? Eu acho que é manjerona. Pode ser, eu acho que é manjerona, sim. E tem a favaca embaixo lá. A favaca, vamos mostrar a favaca. Embaixo do giló. Opa. Ah, essa aqui, essa favaca é gostosa também, eu gosto dela, é. Então as meninas que vai fazer umas coisas, sai dentro da horta. Isso aqui é o coentro, que você é o novo. Corta uma folhinha dele pra você ver. Eu conheço o cheiro dele. Tem gente que chama de coentro indiano, chama de chicória. É diferenciado. Que não tem nada a ver, mas sem ele chama. Sem vergonha que o pezinho dele é lá, eu cortei, ó. Aí é onde nasceu aqui, ó. Ah, é. Eles vão espalhando mesmo. É. Eles vão espalhando. É, mas é gostoso, rapaz. Isso aí dá uma consistência, é um tempero, né? Delicioso mesmo. No aqui vai fazer, que é uma beleza. Agora, essa árvore que você tem aqui atrás, eu sei que a abelha lota nela, né? Você sabe o nome? Eu chamo de astrapeia. É isso mesmo? É. É. Você plantou por causa da abelha? É. E é bonita também, né? E se eu contar um negócio pra você? Enjoado pra nascer. Aqui. Eu enchei isso aqui, é enjoado ó. Pra nascer? É. Nossa senhora. Olha o que eu fiz. Ué, mas eu... Sempre... Difícil quem planta e nasce. É mesmo? Mas pra mim, sempre nasceu pra mim. Planta nasce bem também? Nasce. Agora, chuchu pra mim eu já tenho dificuldade, você acredita? Eu não. Eu acho que eu tenho a mão. A mão muito verde, né? Eu acho. Eu penso, sabe por quê? Esse aqui, ó, eu tava fazendo um serviço de roçagem. É. Eu arranquei na sequidão na beira do barranco, amor de abacate. Eu plantei e pegou. E pegou. É, aí tem outro aqui. Então é a mão que é outro boa, né? Tava. Esse aqui é abacate aqui também, é. Né? Isso aí tava morrendo lá na casa de um vizinho, eu peguei trouxe, fiz ele ajeitar, eu quero plantar. E o menino vai fazer uma enxertinha nele. Então eu sei que mexe na horta também, mas... Ah, na é geral, dois. Né? É. É. Ali, o que é aquelas varas ali? Esse aí é araçá. É araçá. Esse aqui é tal de... Não é aquele vermelho? Não, amarelo. Tem um que é vermelho, é, né? Mas eu três araçá nesse pé, o menino da Adilene que comeu. Aí ele que até tá aqui assim, ó. Eu falei, não, deixa amadurecer. Aí quando amadureceu, eu falei, pode pegar. Essa aqui é erva doce. Isso é erva doce. Ninguém tem quase mais também. Pois é, erva doce é outra coisa que eu tenho dificuldade de plantar, assim. Ela não nasce de pacotinho, essa que você compra, ela não nasce.
Tem que ser de um pé assim que você essa, pega. Esse homem que não quer que volte o passado, é mato na casa dele. Então, isso tem uns lugares que é mato, é. Nasce lá assim, capina, nasce. Então, mas tem que pegar de semente de pé desse assim, que nasce, que tá... Pra semear ele. É, porque você compra no supermercado, não nasce. Você quer ver, você anda por aí, e não sei se você tem outro negócio que fazia muito remédio que nem pra criança, camomila, ninguém tem. Camomila é difícil, é verdade. Nunca mais vi. Eu vi lá em Minas Gerais, eu catei já para plantar também. A minha mãe não deixava faltar isso. Ah. Mas a astropeia, ela é a flor, é melífera que fala. É melífera, é verdade. É. Tem da branca e tem da... Essa aqui é da rosinha, rosa, né? Essa é da rosa. É da rosa. Parece que quando tá carregado assim, parece que é fruta, mas não é o buquezinho. Não, né? É o buquezinho dela, que ela dá em julho, né? É. Meio de julho que ela dá. Eu lembro. Ali você tem um pé de ipê? Tem. É o pezinho amarelo? Mas esse é a piuva do mato. É, né? Essa é a piuva, né? É, essa é a piuva. Bom pra fazer cabo. É. Esse tempo atrás barrotou de... Aí eu tenho um IP, eu chamo de botânico, ó. Aquele ali, comprado, ó. Ah, é? É esse ali, tem aquele outro de lá. Tem mais três lá, ó. Sei. Mas essa aqui é piuva. Essa é a piuva mesmo. Do campo. Mas tem um IP do campo, eu tenho um pé de IP do campo ali. E a piuva é flor amarela, né? É. Mas ela não dá de buquezinho. Sei. É de um só. É assim, de um, é. Dá um aqui, outro ali. Agora eu IP, eu tenho ali, ainda tem umas folhinhas. Dá aquele pomponzinho, é, né? Eu tava fazendo um serviço de um roçando um pasto, e num lugar onde tem o IP não é em todo lugar que dá. Esse uhum. IP. Tem uns lugares que ele é meio nativo. E eu achei um pezinho de IP desse tamanho. E tava roçando com o gar e larguei o pezinho de IP sem cortar. E falei, vou levar esse pezinho de IP, vou plantar lá em casa. Mas eu trouxe, mas dá até dó de você ver. Mas você tirou com o torrão. Vai escutando, você vê. Aí eu passei conversando com o dono da propriedade e ele queria que eu fizesse outro serviço. O cara foi e bateu o penado, cortou. Nossa. Ah, mas fiquei bravo. Eu falei, caralho, velho, você vai me cortar um negócio que eu vou fazer uma boniteza dele. Trouxe aquele toquinho. Toquinho, é. Plantei, pegou. Tá dessa gossura assim. Isso que eu ia falar, dá, ele não morre, né? Não. É. E trouxe com... Não veio com torrão? Não veio com torrão? Não veio com torrão. Esse aqui, quando eu mexi numa terra pra cima, eu ranquei com a minha mulher, trouxe e bateu aqui, ó. Uhum. Eu tô vendo um açapeixe ali embaixo, né? Aquele é açapeixe, né? Esse é. Você lembra da mãe fazer remédio com açapeixe? Ah, fazia. Fazia? Fazia. Você lembra o que que era, não? Ah, isso aí muito, isso aí. É, esse tipo de machucado, essas coisas também, né? Ah, é? Pra machucado? É. Eu lembro o povo falar que fazia xarope pra tosse. Então, mas faz, essas pessoas mais velhas, é. O que que sai? Estira o broto dele ali, que é o broto de cima, três broto. Para ajeitar que as pessoas que tinham espingarda, primeiro para lavar espingarda, que a espingarda varia, não sei se você ouviu falar. Não, como tem que é tempo isso? Que a espingarda não mata. Ah, é? Ela fica... Mas isso é uma simpatia, é, então. Então ele sai, ele tira aquilo para lavar espingarda. As pessoas mais antigas, que mexiam nessas porver que eu falo de carregar para a boca, uh-huh. Aqui eu trabalhei louco o dia inteiro mexendo aqui, então fazia isso aí. É quando não lavava com paia de alho. E outro põe uns outros negócios. Quando tava variando. É, outro põe no fumeiro. Uhum. E a turma tem um monte de jeito que... As pessoas do geral, de primeiro, tinham... Umas manias, uns modos. Que não vai voltar mais. Escuta aí, na quaresma, você lembra que você falou que a espingarda variava? Diz que não podia caçar, né? Nem podia tocar. Então guardava nos instrumentos. Meu pai tinha espingarda, fala pra você, mas não mexia, mas nem por decreto. É, né? O meu pai foi caçador, caçava. Olha, e só que eu respeitava. Respeitava? Respeitava. Os 40 dias. Respeitava, fala pra você, mas não mexia, parecesse um bicho, podia ter tamanho num vagão de trem. Nada. Nada. Então, tem uma coisa de também, não sei se entrar na floresta, na mata, né? Na quaresma, não tem uma coisa de se perder também? Tem. É isso mesmo? Tem duas coisas pra se perder. A turma, a maioria de gente que fala, diz que é capora. Não é capora. Tem uma árvore e um cipó. Se você passar embaixo dele, você não sai. Já ouvi falar isso aí. Eu não conheço, mas eu já vi. Mas você não sabe o nome, não então, sei. Da árvore do cipó. Não, mas já, eu tenho até esse lodo do jornal, você deve conhecer ele. Uhum. Ele falou que entrou no mato um dia para caçar de dia e não soube sair. Eu falei, você passou embaixo de uma árvore ou do cipó? Ou deveria, até de flor, né? Porque eu acho que tem a época certa. Para mim já aconteceu de eu entrar numa mata que eu conhecia, e não... dei volta, cheguei no mesmo lugar pensando que estava no outro. É, você passou embaixo pode do ser. Cipó ou de uma árvore. Eu saí da fazenda e vim embora pra cá. Ah, e vamos filmar as flores, porque o povo sempre reclama que eu passo correndo nas flores. Eu dou mais importância nos remédios
e nas comidas, né? É. E aí a flor fica de lado. Isso aqui é pimenta? Isso é pimenta. Que pimenta que é, você sabe, não? Essa é uma pimenta grande, assim, ó. Tá aqui, ela tem uma aqui, né? É. Mas você não sabe o nome? Não sei o nome dessa pimenta aqui. Olha, essa aqui é... Como que chama essa aqui? Só copo de leite, né? Aham, bonita ela, né? E essa é a bananinha da... Ah, essa bananinha aqui, né? É. Essa banana aqui é muito linda. Isso aí que a turma fala banana de macaco, não? Eu acho. É. Eu pensava que a banana de macaco era aquela embaúba, porque... Você já viu? Já. Já comeu aquela? Já. Né, docinha? Eu comi banana essa aqui também, né? Ah, é? Ela amadurece e é docinha. E é docinha. Olha que chique. Esse que eu acho uma belezinha, parece um pano. Essas orquídeas, né? É. Esse aqui é de Joanópolis. Uhum. Essa aqui, não. Mas essa de baixo é daqui. E, rapaz! Agora ah, deu outra cor. Ah, esse é daqui que eu tirei, ó. Olha. Tá de florzinha, que beleza. E aqui nasceu uma cebolinha no meio da planta. É. Ó. Acho que é a Denise que pôs, hein? Eu tô vendo ali embaixo tem uns inhame ali, né? Tem. E aquele inhame ali é de comer? É de comer. É. No Japão. Eu tenho pra cima plantado, tem uns poucos pra lá. Inhame, batata, eu já plantei. Mas rama. Você tá com porco não? Só tem galinha? Tem um porquinho. Tem porquinho? Tem um. Vamos mostrar o porco? Vamos. Você vê esse dia, esse aqui tá carregadinho, aqui nasceu uma beleza. Olha essa que bonita, gente. Olha que coisa bonita. E vem e chega aqui, né? E joga pra um galho de pau. Agora eu gostei disso aqui que você fez com cimento, né? É. Pra não molhar o pé, né? É. Não sujar o pé. Como é que você fez isso aqui? Eu só comprei. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Isso aí é uma fazenda vizinha aí que tinha um criatório de porco. Isso é piso de chiqueiro? É piso de chiqueiro. Olha que interessante. Gostei. E funciona desse jeito mesmo. É. Coloca em cima da terra pra não ficar aquela... Não ficar em contato com a terra nem... E não precisar cimento. Mas o cara deve ter feito umas formas, porque eu nunca vi isso para vender. Eu nunca vi também, mas é. Comprou. Aí você pegou o que você comprou do homem lá? Comprei. E é umas peças que é de... Ela tem de dois tamanhos, depois ali nem mora. Ela tem um assim, Desta, daqui lá assim, ó. Daqui lá. E tem essa aqui, ó. E como é que você faz para não crescer mato aí dentro ou não cresce mesmo? Não cresce. Não cresce? Não cresce. Tá na sombra aqui, né? Não cresce. Passa um troço assim, uma ferramentinha, né? É. Ela sai. Agora essa redinha que eu gostei, viu? É, tenho. Isso aqui eu gostei. Você pendura ali na... Lá. Ah, é lá? É. Lá naquele lado. É. Isso aqui deve ser uma delícia no calor. Quer deitar? Isso. Vai. Deita aí pra nós fazer a cena. Aí, ó. Ah. Agora você faz a demonstração da rede. E aqui é sombra o dia inteiro, aí, né? Aí, ó. Mas eu quero fazer aqui, ó. Eu vou arrumar um negócio, quero fazer de baixo. Com quatro coisas de cimento. Você falou um deck, você vai fazer, é, não? E pôr uma rede nesse dois pau, assim, pra fazer um canto. Assim, pôr aquele... Bola... Como é que é o nome do negócio? Bola ostre, não é? Bola ostre? É. E pôr pra alguma pessoa não cair, pra jogar um truque e ajeitar. Aí fica bom. Legal. A gente tem que fazer um negócio... Como diz a moda, fazer uns inventos. Invento. Agora, isso aqui que você fala que é azeitona, né? Azeitona é aquele outro ali, ó. Ela tem até no pé, Chico. Aonde que é? Ah, lá atrás. É. Ah, já ouvi falar dessa planta aí. A minha filha que fala o nome, eu esqueci. Eu já ouvi falar dessa planta. Um negocinho de xalão, uma coisa assim. E dá pra... Eu não sei o nome. E dá pra fazer uma conserva dela. E dá pra fazer uma conserva. Já me deram isso pra fazer conserva, é. Mas que a azeitona, a oliveira que fala. Isso, é. Da folhinha estreitinha, assim, ó. Vamos lá, né, ver o porco. É porque tem gente que chama esse jambolão aqui, que tá aqui, né? Eles chamam de azeitona no norte. Ah, sim. No nordeste eles chamam de azeitona. Por isso que eu pensei que você tava falando dessa aí. Não, essa aqui é... Como diz ela, é o jambolão, é ela. É. E tem um pé de goiaba, um pé de bingau. Ó, caramba, eu fiquei fã desse negócio seu aqui, viu? Gostei mesmo. Chegar num lugar não precisa ter dinheiro. Água. E tem umas 12 torneiras dentro da casa. 12? Que isso? Tem. Mas por causa do quê? Não sei. Uma na cozinha, uma no banheiro. Tem torneira. Aí, corre aqui, uma. Uma na, juntando uma na mangueira, duas na mangueira, tá. Outra, três, juntando todas, três, né? É. Quatro, cinco, com uma dentro aqui, ó. Ah. Seis, com uma outra fora. Sete, com uma outra dentro do banheiro. Oito, acho que vai para um 10, 12, dentro lá da casa.
É umas 10 ou 12. Essa aqui pode tomar direto? Rapaz, todo mundo que tomou, eu não morri. Você pode chegar a hora que for, você pode fazer isso. Ela vem, ela é da 1.200, ela nasce lá em Simão, assim. Ô, louco. Lá em cima, pra baixo, lá na, naquele telado, lá assim, ó. 1.200 metros de altura. Mas você enfiou dentro da terra, não? A anel. Ah, esse anel pegou de poço. Anel de... É, ela não é encanada. Essa água não é encanada. Não? Não. Ela vem no rego? A água, quando é do jeito que é aqui, é captada. Ah, tá. Mas depois você botou no cano. Então, a água encanada é uma coisa. Você pega um rego ou pega um cano, enfia que nem tá lá. Ah. Aí vem isso aqui tudo, eu tanto sobe o corgue. Ontem até ia limpar ali, falei, de repente o Chico aparecer, pra ver aqui, a coisa mais bonita, a pessoa chegar, o dono da fazenda no Morei, quer comprar essa vida tudo, quanto é jeito, que lá não tem nada. Falei, não, isso não tem dinheiro que pague. O que que você queria mostrar você trabalhando ali? Não, você, às vezes a pessoa chega, quer ver a água. Uh-huh. É bonito, você entendeu? Ah, tem gente com que, certeza. Tem gente, eu sou uma pessoa que eu reparo muito a natureza. Se eu for um dia na sua casa, se tiver, que nem eu vi essa torneira daqui 10 anos, ela tá normal, tá? Eu sei se ela aumentou ou diminuiu. Você repara nisso? Eu reparo demais. Mas porque é água? Em tudo quanto é que geral. Todas as coisas, nos detalhes. Tudo coisa. Eu sou uma pessoa que... Quando eles amarem, eu não ando com a cabeça baixa e nem com a cabeça erguida. É focado na coisa. Você olha uma água. Eu tenho água que eu passei aí uns 15 ou 20 anos atrás e ela mingou. E eu sei. E você sabe. Sei. Tem gente que pisa em cima. É a mesma coisa de cobra. Né? A cobra morre, gente, não mata porque não olha onde pisa. Se eu olhar, não pisa. Pois é, eu também nunca tive problema com cobra não, mas eu sempre vejo ela. É, tem que olhar onde pisa. Mas essa aqui é assim, então, a água captada. Você pega na nascente, você põe, é protegido de tudo quanto é coisa. É com anel, com tampo. E a água encanada, você pega um cano, você faz um pocinho lá, faz um rego, aí entendi. É encanada. Aí você fala encanada. É captação. Olha o que vem. Tem aquele outro jeito também que a turma enfia um cano de metal. Você é martesiano, né? Não, mas não, é que enfia na pedra e depois coloca um outro cano de plástico por dentro, furadinho. Ah, sim. Porque daí fica de dentro da pedra também, né? É, eu fiz numa água que tem pro rapaz ali, ó, e ajudei um vizinho a fazer, só que batemos uma pedreira, fez 9 metros assim, ó. A segunda eu não consegui varar, mas deu um tanto assim de água, não precisa mais. Falei, e aí nunca mais suja, né, a água dessa? Eu falo pra tu, você pega uma água dessa aqui, do jeito que tá, ela tá com ar porque é sobra, tem ali... Foi, né? Ah, é ainda, sobra essa. E ainda abastece aquela casa. Ah, o vizinho. É. Essa aqui de baixo. Aham. Você entendeu? Ela é um cano, ela vem cheinha assim. Então isso aí é sobra do abastecimento dos dois mas vizinhos. Mas lá deve ter torneira com a carrapeta ruim vazando. Ainda tá aqui, ó. Ainda tá aqui. E é o mesmo 3 quartos. Sei. É o mesmo cano 3 quartos. Uhum. A instalação ela só segue. Da raiva daquele poço, eu puxei 200 metros de lá aqui, ó, que vem em cima ali, ó. Uhum. Ela vem lá, ó. A sobra é de cima lá que ela vem, Chico. Ela passa naquele cano. Ah, dali que... daquela caixa. Aí cai aqui e sai pra baixo. Legal. Então tem uma série de coisas. Vamos ver o porco? Vamos. Que é essa galinha? Por que é franguinho que tá criando? Franguinho. Por que você deixa aqui pro gavião não pegar, não? Ah, isso aí a Denise prendeu e parece que vai ver uma mulher ver esse franguinho. Ah, tá. Eu tô achando estranho deixar preso sabe assim. Que eu tô... Aí eu falei, vamos deixar um pouco pra nem comer. Ela ficou adivinhando, não pareceu nem tá esperando. Sai e vai lá em cima. Olha lá o urubu. O lobo guardá chegou a pegar galinha aqui, ó. Aqui onde tá o carro seu. Vem no terreiro de casa. Caramba. Então tem que espaventar ele, porque a gente tem que respeitar, né? Aham. Uhum. Deixa aberto aqui, Fred? Pode deixar, depois passa aí. Outra coisa que eu gosto. Pedra. Eu peguei essa pedra, pus dentro da caminhonete, fiz uma forja desgamada. Falei, mas vou levar essa pedra. Você pegou sozinho? Peguei. Ainda vou pôr ela num lugar. Então a gente pega, e tem tantas coisas, que a gente, às vezes, você olha, tem gente que tem pensamento para tudo, e tem gente que tem pensamento para nada. Você entendeu? Você olha nossa floresta, você veja como é que está, é um fogo descontrolado que ninguém consegue apagar. Nossas árvores, nossa mata, a tendência é acabar, mas a nossa fauna brasileira, você tem que respeitar. Você veja que na nota de duzentão que está o lobo guará. Serve assim ou não serve? Isso aqui, como é que você chama isso aqui? Isso é leiteira. Leiteira, né? Você usa para alguma coisa a leiteira ou não? Eu vou contar uma coisa para você, Chico. Esse negócio
o que que a turma fazia? Eles pegavam de primeiro pro carro cantador, ele faz que nem uma cunha de enxada e punha na, entre o eixo e o cocão e passava óleo, querosene no caso, e pro carro cantar. Algum passava óleo de mamona, né? Exato, outro... é o indicado. É, mas e a leiteira era, fazia cunha de leiteira? Como fazia a cunha para pôr no cocão do carro cantador, o Sei. Carro mineiro que fala. Com a madeira da leiteira? É. Porque ela, e ela madeira, vai gastando, né? É uma madeira sensível. É. E no que o carro, você põe, no que o carro vai rodando, o carro pesado vai cantando. Vai cantando, é para cantar mais fácil, então. É. Então eu. E tem uma outra leiteira que não tem por aqui, nem quando era molecada, fazia gancho de seta, ela dá um troço assim, abre, dá uma sementinha amarela. Eu fazia muito toque em vaca sem luva, você entendeu? Ah. Eu peguei uma verrugueira na mão. Ah. Aí eu curei com o leite dela. Sei. Na lua minguante, aí você pega, você uriça a verruguinha, uhum. E quando sai, aí você passa aquele leite. Passa o leite da outra leiteira. É, e eu ensino pra turma, isso aí é bom. Isso aí tem um nome esquisito. Tem um nome engraçado, né? É. Que é? Mas pode falar ou não pode? Pode. Ó, eu conheço aí por calção de velho. Mas eu também, é por esse nome. Diz que antigamente, por causa de ela ser massinha, a turma usava para limpar a bunda. Não, mas isso que eu ia falar, para limpa... É, mas é isso mesmo, o pessoal fala, né? Não, e para não falar o português, o que você falou, para encurtar a prosa. É, mas isso aí faz parte do folclore. O melhor mel. Ah, o melhor mel, só peixe mesmo. Diz que é medicinal, né? É. Cadê o porquinho? Tá novo ainda, né? Tá. Eu comprei do Lô esse porquinho lá de Jonópolis. Ah, é? O Lô. E escuta, você tá engordando ele pro Natal? Ah, eu não sei, não. Acho que vai mexer com isso aí de 17. Ah, vai ser antes? Não, eu tô achando. Ué, mas tá pequeno ainda, não tá? Ah, mas... Você arruma esse, outro pro Natal? Esse que é bom. Arrumo. Mas esse que é bom. Por que a carne de porco mais novo é melhor? Leitão, é isso? O que que é? Eu vou falar pra você, Chico. Na verdade, o que eu aprendi por gente, do leitão pra baixo é ocasião. Você entendeu? Agora, de leitão pra cima é pro gasto. Porque você não tem jeito de matar um porcão grande, como é que você vai assar um bicho que é maioria de tocinho e coisa? Uhum. Então é capaz de esquentar esse trem na churrasqueira. Ah, tá. Entendi. E esse berrentinho aqui também, ó. Esse berrentinho aqui que é? É carneiro? Carneirinho. Você cria mesmo? É novidade? Não, comprei também. Comprou pra... Pra carne? É. Você comprou de quem isso aqui? Do Lô também. Ah, do Lô também? O Lô direto aí. Mas você vai direto pra Joanópolis? Eu vou. Ah, é? Vou e vem aqui. O Lô direto vem aqui. Mas você vai pela Dom Pedro, não vai por dentro não, né? Não, quando ele vai aqui pra Lavra. Eu conheço a Palavra. Nós vai a cavalo pra trilha do bicho. Uhum. Tem um monte de coisa. Tirar um leitinho aqui, ó. Tá tudo com desamora, meio... Tá, aí. Esse aqui, ó. Essa é a peroba. Disteio, ó. Essa é a peroba. Esse aqui é que é o cogantão. Isso aqui é peroba d'água? É. Ah, nossa, mas essa tá boa mesmo. Esse aqui é o cogantão. Isso é cangantã. É, só que ele não tá bom. Nossa, você deixou até a casca, ele mesmo, olha lá. É, e essas coisas, tem o calipe, a citernola e tem a... Essa aqui é guamirim, uma árvore que tem por aí. Essa eu não conheço. E dá um mel que é uma beleza. Guamirim? Guamirim. Não conheço ela. E dá um mel que é uma beleza. Um mel clarinho de guamirim. Eu aprendi isso com a pessoa que mexe com abelha. Então eu já tirei um leitinho de 5 vacas, 50 litros. Uhum. Mas se for preciso carrear um boi e mexer com a tropa, arrear um burro, virar jacaré e isso aí faz tudo. Vai. Se precisar, faz. Até uma pessoa fala, mas você vira um jacaré e meio? Eu falei, jacaré e meio, tanto vira como passa a unha nele, joga na costa, rapaz. Você vira um jacaré e meio? Depende do tamanho do jacaré também. Não, mas é a coisa mais fácil. O jacaré e meio, você pega, que nem tá aqui, tá o jacaré, ó. É. Você desalceia da frente e tomba ele aqui, ó. Você não vai tirar tudo de cima. Ah, você entendeu? Tá. Você tira aqui, ele é duas alças cada balaio. Você segura, tira de uma e segura aqui, na outra. Pega aqui no fundo e aqui e vira aqui, ó. Você não vai girar de cima. Se você vai ver para montar o meio, você vai carregar e montar. Você põe o burro assim, vira um de cauda de lá. Uhum. Não precisa arrancar balaio. Que nem tem gente que não. É pouca gente que sabe isso aí. Esses novos não faz. Não sabe arrear um boi, não sabe jeitão. Nem um cavalo sabe arrear. Então tá ficando, virou moto, que nem eu falo, menino, eu não gosto de cavalo. Eu não gosto. As duas meninas, tem foto delas ali. Ô Plínio, você falou que agora tá meio parado aqui, você não tá tirando leite, nada, né? Não. E qual que é o seu plano, assim? Você quer continuar criando, você quer continuar tirando leite? Ah, eu acho que o cachaceiro, quando ele bebe por esporte,
é uma coisa, quando ele bebe por vício, é outra. Uhum. Então, é uma coisa difícil de... Você vai ter que tempo, sempre tem um... quando eles moram, um serviço para fazer, uma arte. Então você está esperando a ocasião para ver o que vai acontecer aqui? É, a gente vai mexendo. O leite não tem jeito, porque não tem quem compre. Você entendeu? Eu penso assim, talvez deixar uma vaquinha para beber o leite, porque o leite é um... É que uma vaquinha para beber o leite, duas, três, é quase a mesma coisa, né? É, como é trabalho, né? É, como é pequeno o pasto, eu vou ter sempre assim, pôr uns boizinhos, porque a criação minha não é clandestina. Você entendeu? Como clandestino? Tem criação clandestina? Tem, você fala clandestino que não é vacinado, não é que não tem é nota. É clandestino. É. Ainda tem isso. É, mas por aqui você trupica. O meu não, o meu é dentro da casa da agricultura, é tudo certinho, as duas vacinas. É feito, tem os comprovantes tudo direitinho aqui. Mexe com desamoda. Mexe com pouco, mas mexe. É vacinado, é tudo certinho. É um leite, eu não dou nada de coisa. Se precisar de você beber um leite, você vai beber. Não faz nada para forçar a vaca da leite, que nem tem gente que faz. Aplica um negócio, aplica no outro. Meu, deu, não deu, e sai do pasto. É o do pasto. Exatamente. Então, é vaca vacinada, é vaca analisada. Uhum. Vacina de brucelose, tuberculose. É tudo assim. Então, não adianta, você entendeu? É pouco. Mas, não sei, tem gente aí que tem 300, 400, 500 cabeças de gado. Hoje não, essas de mais criador, é obrigado cadastrar. Eu sou cadastrado. É, quando é grande você não tem jeito de escapar, né? Cadastro, depois que saiu, eu fiz na Casa da Agricultura, daí 2006 pra cá, que saiu isso aí, o meu é tudo certinho. Deixa eu filmar esse cachorro aqui que é bonito pra aparecer. Tem talão de nota, tem tudo certinho, se precisar. Como que é o nome dele? Kiwi. Kiwi? Ah, ele atende, né? Mas esse cachorrinho gosta da menina, do menino, filho da minha filha. É porque eu subi ali... Aqui que nem você foi lá no Bruno, vi a filmagem que você fez lá, eu gostei. O que vem feito aquele... E qual é aquela agora, né? Depois você fez aquela foto assim, ó. Parece cima. Que nem... Aqui dá uma foto bonita daqui pra lá, de lá pra cá. É, mas tinha que subir lá pra fazer isso não, aí. Não, mas que nem assim, ó. Lá você subiu? Que nem aqui dá um lugar. Não, bonito. Lá eu tava no alto. Você tá falando no Bruno? É. Eu tava no alto. O Bruno sempre. Quer subir um pouquinho aqui pra nós fazer a imagem lá em cima? O Bruno sempre vem aqui. Eu sei que você não conversou com ele. Eu vou contar um negócio. Larguei de um gado pulou e eu sou meio marvado. Marvadeza é comigo mesmo. E o Bruno, com aquele jeitão dele assim, né? E tem uma novinha meio braba, Chico. É. Eu falei, pulou. Mas sabe que vai? Meti a corda. Ela pulou, eu meti a corda nela. E o Lô. O Lô dando risada, o Lô falou assim, você é seguro? Falei, deixa comigo. E essa novinha investiu no Bruno, braba, com chifre assim, ó. Com chifre. Eu deixei o chifre chegar um parmo na bunda dele pra ele segurar. Eu não sei como é que eu tava dando risada. Eu não sei como é que eu arrumei força. Aí eu peguei, aí o Bruno passou a mão num pau de medo, pra abrir porteira e fechar, ele não largava o pau na mão, nem por misericórdia. Eu falei pro Lô, vou falar agora, ele passou a mão nesse pau. Eu Lô dando risada, falei, larga o pau, Bruno, senão você não abre porteiro nem fecha. Mas de medo. E aí dando risada dele. Ele sempre veio aqui umas duas, três vezes já. Ele é família de gente conhecida. É. O tio dele acho que trabalhava pra cá, né? É. Esqueci o nome dele. Que era da família da mulher? Eu trabalhei 22 anos na fazenda no Ronaldo. Na hora do acerto de conta, ganhei um pinto pelado. Esse pinto criou asa e voou para todo lado. Com o dinheiro desse pinto, eu comprei um cavalo e um burro arraiado. O burro chama Plínio, o burro chama Ronaldo. Serve assim ou não? Serve. Escuta, eu estava vendo aquela planta ali, parece que tem... É a candeia aquilo ou não? É o candeião. É o candeião. É. Por que você tem aquela candeião aqui? Porque é difícil ver essa planta esse por lá de cá. Candeião, eu não posso mexer nele porque está por lá de lá, não é meu. Para lá é outra gente. Então, ela é uma árvore, esse candeião, ele parece que não, mas se você cortar e deixar secar, ele dá um cerne desgramadidor. Mas é isso que eu estou falando. Você não pode cortar ele ficar do jeito que está. O candeião é aquele que tem um cheiro bom também, não? É, tem um perfume forte? É. Mas não, que nem aquele outro candeia, fala pra você, aquele candeia no caboclo. A candeia é mesmo, né? Se você tiver como queimando uma candeia aqui no fogo, o florestal que souber, se não, passar mas lá na estrada, ele sabe. Mas eu já achei candeia seca no meio da mata, né? Daí eu usei de lenha. É. Aí eu ia guardando porque... Mas ela tem um cheiro forte. Lá no caminho, você percebe? Uma delícia, né? É. Então é uma coisa que é dedo duro, dedo que eu duro. Falo. No modo de geral, né? Mas não tem muito de candeia por aqui, não. Né? Não, esse candeião tem.
O candeião tem mais? Tem, tem uma propriedade que eu sempre mexo ali pra cima. Aquela propriedadezinha daquela ponta lá assim, ó. Uhum. Lá tem candeião pra arrebentar. Ah, é? Tem. Tem um capão de candeião. E os dois cheira? Esse aí não que nem aquele. O outro é mais forte, né? É mais forte. E o outro é mais reto também. Não, mesma coisa. Mesma coisa, é. da meia esgalhada. Eu assim. Nunca vi daquele outro candeia grossa assim, ó. Sim. Vi sempre, é mais sempre. Fina. É. Deixa eu abusar. Aqui tem um pauzinho dele ficando no bordão ali. Tem ali que você não reparou. Da candeia. É, da candeia mesmo. Ah, eu não vou reparar em tudo, né? Eu tenho que ficar olhando pra câmera aqui. É que às vezes a gente tá conversando uma coisa. É, que, perde. É, e não se falasse, tem um moirãozinho ali. Tira o foco. Será que nós conseguimos ir lá onde você nasceu vamos, agora? Vamos. Tá difícil, né? É. É o seguinte, nós vamos para o intervalo? Vamos para o intervalo, nós já voltamos com o programa da semana que vem? Vamos lá então, rapidinho, nós já voltamos para mostrar um pedacinho da semana que vem. Gostou? Bacana, hein? O Plínio é daqueles mesmo que diz que às vezes nasceu na cidade, rapaz, mas foi pra roça e ninguém tira mais. Meu Deus. Foi que o caboclo vai pra roça, difícil. Coisa boa, né? Coisa boa a roça. Que fazer é um carro de volta é difícil. Difícil. É. Mas é isso aí, nós vamos fazer o seguinte, semana que vem tem dois blocos aí. Tem dois blocos, nós vamos mostrar. Um pedacinho da Margarida. Margarida é de São Francisco Xavier. Pô, pertinho daqui, né? É, rapaz, tem uma horta bonita lá, velho. Oh. É. E nós vamos mostrar também, além da Margarida, deixa eu ver aqui que tem um pedaço, uma coisa boa que nós vamos falar aqui, viu, velho? É do Juca. O Juca, na verdade, é o seguinte, ele viveu 50 anos numa toca. Oh. É. Mas ele viveu 83 anos esse velho, véio. Vamos mostrar um pedacinho também. Mas daqui a pouco nós voltamos aí, porque, ó, semana que vem, olha o que tem pra você aqui na tela da NET. Imperdível, hein? Principalmente a parte do Juca ali, ó. O Juca que cansou da cidade ali, cansou de viver no meio do povo, ó. É, a história tá tão interessante que sabe o que ele fez? Ele foi morar numa toca no meio do mato. Ele comia lá as coisas lá que ele plantava no meio do mato. Ele não ia nem pra cidade, ele não gostava. É, morou 50 anos fiado dentro de uma toca. E disse que quando ele morreu, ele tinha 8 cachorros. Quando ele morreu, que ele estava agonizando lá dentro da toca, com 83 anos de idade, o povo achou ele lá,
que tinha um senhor que visitava ele toda semana. Achou ele agonizando lá dentro da toca. Levou para o hospital, disse que ele morreu no hospital. Disse, depois desse dia que ele morreu, os 8 cachorros que viviam com ele, sumiu tudo. Ninguém sabe de onde foi parar os cachorros. Olha que coisa, história mistério, interessante, né? Mistério. Interessante, vamos lá. Semana que vem tem uma história dessa aí. Que bacana, né? Coisa diferente, né, André? Vamos acompanhar, vamos acompanhar. Nós vamos encerrando por aqui, um forte abraço para você. O nosso tocador de berrante já vai tocar o berrante para encerrar o programa de hoje. Semana que vem nós estamos de volta.